Achei interessantíssimo. As primeiras vezes, obviamente, a gente não entende como é que funciona, mas depois de um tempo você vai compreendendo como é grande o sistema, né? Como ele abrange várias áreas, como ele é complexo e simples ao mesmo tempo, é incrível, né? Então isso foi me deixando cada vez mais curioso, comecei a treinar com você, estou aí até hoje, né? Legal, legal. O que que te chamou a atenção lá? Você falou que viu em Moscou, né? Depois viu a gente. O que mais chamou a atenção nas aulas, né? Tipo, que você tinha visto na internet, tal, tal, e depois você veio treinar com a gente, você falou que era abrangente, que era um negócio complexo, ao mesmo tempo simples. Qual é o que chamariz, assim, que tu acha que cativou você, né? Bom, a primeira coisa que me chamou mais atenção no sistema é a movimentação, né? Não, não tem jeito, né? A movimentação, quando você vê as pessoas praticando, você fala, nossa, que coisa é essa, né? Que estranho, né? Que diferente. E aí, fui dando uma pesquisada, vendo que havia alguns outros vídeos, né, com armas e outro tipo de vídeo, assim, e aí achei mais interessante. Aí, quando eu fui procurar vocês, né, quando eu procurei você, Nelson, já tinha um pouco dessa visão, mas quando comecei a praticar, né, no começo, como eu falei, a gente não entende direito, né, como é que é. A gente vem de outras artes marciais, eu pratiquei outras artes marciais, jiu-jitsu, pratiquei um pouco de boxe, e aí a gente começa a entender que ele funciona um pouco diferente dessas artes marciais. A gente começa a compreender aquela movimentação que no começo você achava estranha, você fala assim, putz, é isso mesmo, né? É assim que muito melhor, né? E isso me cativou muito, né? Eu falei assim, nossa, essa questão do sistema da autopreservação do combatente, do praticante, né? Isso é incrível, né? Eu acho, porque as outras artes marciais, elas não prezam tanto, parece, com isso, essa preservação do praticante, né? Às vezes você sofre muito, acaba se lesionando tal nos treinos e tal, e no sistema a gente não tem isso, não vê quase isso, quantos anos, né? Eu lembro quando eu praticava outras artes marciais, eu vivia lesionado, né? Vivia machucado de alguma forma, e aí o sistema você consegue desenvolver sem, pelo menos poucas vezes eu vi alguém sair lesionado das aulas, dos treinos, né? É bem legal isso também. Sim, eu acho que a gente sempre enfatiza, né, pelo menos na escola, tanto do Riabi quanto do Vladimir, ou a nossa, né, que essa questão de cura, saúde e combate, né, que o aluno, que o praticante tem que estar saudável, né, e se ele não tá, como é que a gente faz para ele ficar, né, e ter Sim. cuidado com ele, né, e isso aí vai de encontro às práticas terapêuticas, né.